To see, maybe it's got nothing to do with me. Fathers, be good to your daughters. Daughters will love like you do. Girls become lovers who turn into mothers. So mothers, be good to your daughters too. Oh, you see that skin? It's the same she's been standing in since the day she saw him walking away. Now she's left cleaning up the mess he made. So casal, né? Quero perguntar a ambos. Roberto, você aceita e recebe como sua legítima esposa nesta tarde a Janine para cuidar dela, para viver com ela, para lhe ser fiel, para estar ao seu lado, enquanto o Senhor Deus lhe permitir ter vida, se aceita? É uma decisão sua, espontânea, de fazer isso nesta tarde, Roberto? Janine, você recebe o Roberto como seu legítimo esposo, a fim de viver com ele, repartir com ele o seu amor, a sua fidelidade, cuidando dele como seu esposo, permanecendo ao seu lado, até que Deus permita isso, até quando Deus permita isso? Você aceita isso? É uma decisão espontânea da sua parte? So fathers, be good to your daughters. Daughters will love like you do. Girls become lovers who turn into mothers. So mothers, be good to your daughters too. So mothers, be good to your daughters too. So mothers, be good to your daughters too. Agora, Roberto, você vai pôr sua amada, querida esposa, na aliança, repetindo com ela o que eu vou lhe dizer, tá bom? Deixa eu tirar o microfone aqui, porque todo mundo precisa ouvir o que você vai falar. Como minha esposa, para cuidar de você, amar você e repartir contigo toda a minha vida. Eu te recebo em nome de Jesus. Thank you.
amar de você, amar de você e repartir contigo toda a minha vida. Eu te recebo em nome de Jesus. Nós vamos orar mais uma vez ao Senhor. Eu quero que vocês ponham para cá as mãos da aliança. Espera até todos nós. Vamos orar ao nosso Deus. Senhor amado e querido Deus, nós agradecemos a Ti mais uma vez por estarmos neste lugar. Lugar santo, lugar próprio de celebrarmos os momentos mais importantes e significativos da nossa vida. Lugar, ó Deus, onde nós nesta tarde celebramos a união de Roberto, de Janine, e pedimos, ó Deus, desde já, as Tuas bênçãos, Senhor, sobre este casal, sobre esta família, sobre estes queridos irmãos, e pedimos, ó Deus querido, que a Tua bênção se faça sobre eles, representada agora por estas alianças, Senhor, e eles possam, ó Deus, viverem unidos como um só corpo, um só coração, para a glória do Teu Santo Nome. Abençoa não só as alianças físicas, mas abençoa a aliança dos corações, a fim de que, ó Deus amado, de fato, eles testemunhem que o Senhor é a maior união entre eles. Nós oramos e agradecemos por esta tarde, em nome de Jesus. Amém.